caminhar de mãos dadas, como sempre caminhamos. I know you got the best intentions, just trying to find the right words to say. I promise I've already learned my lesson, but right now I wanna be not okay. I'm so tired sitting here waiting. If I hear one more, just be patient. It's always gonna stay the same. So let me just give up. So let me just let go. If this isn't good for me, well, I don't wanna know. Let me just stop trying. Let me just stop fighting. I don't want your good advice or reasons why I'm alright. You don't know what it's like. You don't know what it's like. Stop these feet from sinking, and it's starting to show on me. You're staring while I'm blinking, but just don't tell me what you see. I'm so over all this bad luck, hearing one more. Keep your head up. Gonna change. So let me just give up. So let me just let go. If this isn't good for me, well, I don't wanna know. Let me just stop trying. Let me just stop fighting. I don't want your good advice or reasons why I'm alright. You don't know what it's like. Yeah, you don't know what it's like. Oh, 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 oh. Don't look at me like that, just like you understand. Just let go. If this isn't good for me, I don't wanna know. Let me just stop trying. Let me just stop fighting. I don't want your good advice or reasons why I'm alright. You don't know what it's like. Desejo a esse casal tanto muito sucesso, muita calma e dedicação à família e muito respeito acima de tudo, porque afinal de contas é com essas qualidades que a gente vive mais, que a gente vai mais longe. Humildade nos faz grande, nos faz gigante. A qualquer parte do mundo, quando a gente é humilde, a gente chega longe. E eu tenho a plena certeza que eles têm essas qualidades e poderão chegar o mais longe possível. Bem-haja esse casal. E eu desejo a ele muita paz, felicidade, paz, harmonia. Porque... Ai, Jesus. Eu desejo para ele muita felicidade. Tem-se dito que depois da tempestade vem a bonança. E eu acho que ele já está no tempo da bonança. Eu desejo a ele muita paz, harmonia. E eu quero que a partir de hoje eles frequentem a igreja e conheçam a Deus, porque só com Deus tudo é possível. E alegria para eles, paz, harmonia, muitos beijos, beijos. Estou muito feliz, estou sem palavras para exprimir o que sinto. A ele, que eu amo muito e que vamos caminhar de mãos dadas, como sempre caminhamos. Vamos nos apoiar mais um ao outro.
e que Deus esteja em nosso lar, que cada dia Ele se dedique mais em me conquistar e eu farei o mesmo com Ele. E daqui em diante, tudo de bom aconteça para nós. Sinto-me feliz, não foi fácil, houve muitas barreiras, mas na qual conseguimos superar. Hoje é um dia histórico para mim, na minha vida, na minha família. E desejo tudo bom para minha família, minha mulher, meus filhos. E adeus. Stop trying.